Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, hoje com o novo lançamento da cidade de João Pessoa. Mirante Rui Carneiro, João Pessoa. 40 pavimentos, residencial, construção, Moura do B. É isso, pessoal. O que acharam? Deixe nos comentários, não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Um abraço e até o próximo vídeo. Crashing up the sky.